Fala rapaziada, tudo certo? Tudo bem com vocês? Lucas Moser aqui e hoje eu vim falar sobre o Cross Devices Hammerhead. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para as novidades. Ah, e não esquece de me seguir lá no Instagram, tem rolado muito conteúdo legal, não só nas postagens, mas principalmente nos stories, onde tem as perguntas e tal, a gente consegue ter uma interação muito legal. Segue lá no Instagram. Tá massa. Bom, o Cross Devices Hammerhead não é qualquer compressor. Na minha opinião, ele é o compressor. É um cara que bate de frente com os compressores gringos. E olha que eu tive vários, posso falar com propriedade que esse cara aqui, mano, ele literalmente melhora muito teu sinal, melhora muito teu timbre, principalmente para quem utiliza a pedaleira. Já vou explicar por quê, tá? Mano, ele tem controles que, na minha opinião, são essenciais, né, para qualquer compressor, entendeu? Que seriam o ataque, né, que tu ter o controle do ataque ali, coisa que em outros compressores que eu já tive que eram gringos, o ataque é lá dentro, tem que abrir o pedal, mano. Isso é uma coisa que complica demais, tá? E tu tendo o controle aqui em cima, na frente, na tua cara, tu consegue. Não precisa ter que ter toda aquela função de abrir o pedal, né? Para acessar um controle que, na minha opinião, é essencial. E o famoso blend, né? Quem procura compressor hoje em dia, vocês já ouviram essa frase. Tem um compressor para vender aí? Tem. Tá, mas tem blend? Mano, sim, esse aqui, na minha opinião, ele é um dos principais controles para te manter a dinâmica, saca? Compressores já existem há muitos anos, de pedal no caso, né? Agora, sem esse controle blend, tu não consegue, na minha opinião, tá? Pro meu som, pra minha pegada, fazer a função do compressor, que qual é? Cortar, né, aquelas frequências mais altas e as mais baixas e literalmente comprimir, né? Achatar o sinal e fazer com que ele se transforme tipo num Hadouken. Assim, né? Aquele jato, seu. Saca? Ele tem que. Isso faz com que o teu timbre, né? Principalmente o clean, corte toda a mix, né? E não fica aquela coisa, aqueles agudos sobrando, aqueles graves sobrando. Não, ele vai comprimir e colocar o teu clean, o teu timbre na reta, entendeu? Furando a mix. Porque quem já tentou tirar um timbre legal com a guitarra totalmente clean, sabe que é muito difícil. Sabe que é muito difícil tu sobressair bateria, baixo. E esse cara aqui, isso aqui é uma peça-chave para te ter aquele timbre clean, seja para groove, seja para hora do worship que tu quer dar aquele cleanzão e junto com aquele pad de reverb, aquele delay em estéreo, sem um compressor nessa pegada assim, mano. Infelizmente o teu som acaba ficando sem nitidez, ele acaba sumindo no meio da mix. Então, eu acho fantástico. E esse controle, como eu tava falando, o blend, ele é muito bom. Ele é muito importante, na real, para te manter a naturalidade do timbre, para te manter a dinâmica, né? Porque a maioria dos compressores que não tem esse blend, na minha opinião, eles servem só para fazer aquele chicken pick, aquela coisa mais country, saca, né? Então, esse blend aqui, ele faz com que o teu som fique com mais naturalidade. E por que que eu falei sobre as pedaleiras? Os amplificadores valvulados, galera, que é da onde a gente tira, né, a nossa referência de timbre, eles têm uma compressão natural, que é um pouco difícil de encontrar nas pedaleiras. E esse tipo de compressor, com essa qualidade de áudio e com essa chave de blend aqui, te dá exatamente essa compressão natural, né, que um amplificador valvulado vai te dar. Então, para quem usa pedaleira, eu sempre digo, cara, bota um compressorzinho bom de qualidade, no caso, né, o Hammerhead, para te ter essa naturalidade, esse som mais orgânico, vamos colocar assim. E antes de explicar para que servem os controles aqui, tá, eu vou indicar dois vídeos de dois caras com muito mais propriedade do que eu para falar de compressor. Então eles dão praticamente uma aula do que é um compressor, do que o compressor faz no timbre, tá? Deixar aqui do Pradella e do Lucas, vou deixar nos cards aqui em cima, não sei onde é que passa mais esses cards. Mas ó, vale a pena, são explicações muito boas. Então assiste os vídeos desses caras que, pô, o review, além de estar animal, como eu falei, é uma aula sobre compressor, tá? Bom, voltando aqui, vamos lá. Level, né, galera? Nós temos o controle de level, tá vendo aqui, ó?
tá? Levelzinho aqui, volume, né? Tranquilo. O Blend eu acabei de explicar. É um controle onde tu vai ter todo o sinal comprimido ou todo o sinal limpo. O ideal seria trabalhar entre 12 horas aqui, daqui a pouco um pouco mais para um lado, um pouco mais para o outro, onde o teu ouvido vai dizer para ti como tá bom, né? Como vai ficar legal, tá? Então o blend é esse lance de tu fazer um mix entre o sinal da guitarra e o sinal comprimido, o sinal, né, através do efeito, tá bom? O filter aqui, né, esse knob do meio, ele é basicamente um tone, tá? É um tone, e bem interessante esse tone, bem interessante mesmo. E a chavezinha de baixo também é um tone, galera. Também é um tone, porém, com uma outra filtragem já, né? Um pouco mais acentuada, assim, entendeu? Então, pra cima, tu vai ter um modo mais natural, né? Onde vai soar um pouco mais próximo, né, do timbre da guitarra. No meio, que é onde eu mais gostei, que ele dá um upzinho nos agudos, assim, ele é um pouco mais aberto, saca? Mano, pra dar aquele timbre de extrato, assim, no groove, eu achei perfeito. E o modo de baixo, que é o dark, né? Que ele é um modo, como o nome já diz, ele já é um pouco mais escuro, aquele timbre um pouco... É interessante pra quem daqui a pouco quer colocar ele no baixo, sim, esse compressor serve pro baixo também, tá? Então, é um compressor muito versátil, galera. Muito versátil mesmo, tá? Agora, os dois controles principais aqui de compressão. O ataque, basicamente, ele vai dizer quando vai começar a comprimir o som. Se tu colocar no máximo, esse sinal vai demorar alguns milissegundos para começar a comprimir. Se tu colocar no mínimo, ele vai comprimir na hora. A hora que tu der o ataque na corda, ele já vai entrar o sinal comprimindo. É pouca coisa, mas isso ajuda a dar um arzinho, galera, ajuda a dar uma, como é que eu posso dizer, uma naturalidade no som, né? Um ataque extremamente rápido o tempo inteiro, talvez não deixe o teu timbre mais natural, entendeu? Então eu também gosto de trabalhar lá por volta das 12 horas e tal, né? E o pressure? O pressure é exatamente do que se trata o pedal, é o quanto ele vai comprimir, ou seja, no máximo... Toda a compressão, o bagulho achatadão mesmo aqui, ó. Pou, tá? E no mínimo, praticamente zero de compressão. Então, interessante é, como eu falei pra vocês, dosar. É interessante assistir os reviews, né? Dar uma olhada naquela aula que eu falei pra vocês aqui do Lucas e do Pradella. E girar os botões, né, galera? Porque pedal a gente tem que testar, né? Tem que testar o máximo possível pra chegar no timbre que a gente quer, tá bom? Então, o review hoje vai ser basicamente dele. Vocês viram no início ele soando com fuzz, né? Eu fazendo solo junto com, aqui ó, o Vespa da Beatronics, né? Porque existe uma parada muito louca. Ah, porque, ah, compressor com fuzz não rola, não funciona. O Hammerhead funciona, tá? No caso, para esse tipo de aplicação, com drives, com overdrives, com fuzz e tal, o distortion também, eu prefiro do compressor depois a ele no início, tá? Isso aí é matéria para outro vídeo. Eu vou fazer um vídeo mais para frente mostrando como ele soa antes e depois dos drives, fuzz, distortions e afins. Então, galera, se liga na demo e tamo junto. We'll be right back.
Thank you.